Rapaz, e aí, como é que vocês estão? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Vocês estão sus? Vocês estão de. Vocês estão bom? Tô com saudade de vocês. Projeto Dragon CBLOL 2018. Isso aí. Ó, vamos lá. Eu posso. Ô, tá muito alto isso aqui. Vamos summonar. Vamos tirar os minions. Vamos summonar um boneco. Vamos colocar todo o dinheiro do mundo. E vamos colocar level 18. Deixa eu fazer assim, ó. Letalidade, dois itens. Bota. É, pra não morrer. Aí tem que fazer bagulho de attack speed, obviamente. Cadê attack speed? Attack speed, attack speed, attack speed, attack speed. Attack speed. É, dança, pode ser dançarina, tá bom. E uma bota pra sair bonito na foto. Deixa eu ver quanto de dano que ele vai dar. É só pra testar mesmo. Você dá aqui pá, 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 pá,
colocar um negocinho aqui. Ai, meu Deus, Vinícius! Ai, então eu tô te puxando aí! Calma aí, fofo! Isso! Flecha! Fica na frente. Esse cara safado. Eita! Mata ele! Eu tava na frente, mas não deu, né? Nossa, que safado. Esses invades todo torto deles. Ah, eu vou ter que comprar outro da jungle pra me ganhar mais experiência. Oh, tão batendo. Nossa, minha tela piscou. Eu achei que era. Vinícius, olha só lá na Jinx. Mas já? Solada! Pegue essa. Pegar assim. Pega isso aí, né? Que isso, filho? Olha lá, olha lá. Olha lá, olha o passe. Olha lá, pega essa falta. Fugiu Ai, de graxa. eu não vi a vida do GP. Nossa, o GP tá com uma vida baixa, velho. Joga graxa nele. Ai, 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 ai. Nossa, eu não vi. Tá Eu não cingando. vi, eu não vi, eu não vi. Eu não vi sua vida. Você tá Mouse. conversando com um cara que gosta de conversar, que é aberto a tudo, a novas possibilidades, a Aí, tudo. esse é aberto, viu? Esse é bem abertinho, bem Esse bonitinho. é plasticamente aberto. Você fala, ah, mas eu não tenho, Facebook, Acho que eu não... morreu. Pô, tem só Skype? Não, eu converso no Skype, oxi. Se tiver Discord, nossa, se tiver Discord pelo menos, tem um link aí do canal aí embaixo, do Discord. É só você entrar lá e procurar eu lá. E esse gosta de falar, viu? Bem direitinho? Até agora não visualizei aquele seu áudio lá de 10 minutos. E não vou não. Deixa quieto. Oh, Tomar no cu. te mandei um áudiozinho tão bonitinho. 10 minutos, vai se fuder, velho. Agora vai, hein? Agora vai, hein? Não vai não! Não vai não! Mentira, Sim. vai sim! Vai sim! Vai sim! Claro que vai! Por que que não iria? Cara, não vem, por favor, some. Nossa! Você foi Tava puxado, fazendo um cara. trash talk ali, Vinícius. Ó. Fosse você, eu gankava bot. Um Dragonfire aqui, meu irmão tá ali, ó. Esse é fire mesmo, vamos lá. Isso. Olha, ó, toma pera aí, ó. Ele veio todo torto querendo o Arongo aqui. 450 smites, smite tendo Oi, Brits. 440. Saco, mano. Exatamente. Você é. Olha lá, morrendo de dive lá. Olha lá, não vem aqui, por Falou, favor. não Tá vem bom. aqui, por favor. Tá bom, Bom, né? eu tô aqui. Aí, mano, eu vou farmar esses quatro. Não interessa, eles não dão dano mesmo. Tuf, tuf, tuf. O que você tá querendo fazer? Deixa eu segurar um Darius aqui, só pra você ficar de boas aí. Quer Isso, pegar essa top aí, ó? sai Ó. daí. Faz isso não, fofo. Tô aqui, ó. Tá aqui comigo? Ó. Pegue essa falta! Nos dois. Ai! Procurando infinito, continua. Ai! Não Não! flecha de mim, não, seu burro! Calma, eu tô no range ainda, que eu tô só me realando aqui no farm aqui. Isso. Olha meu Q, quanto tempo? 3 Vai, Zed, segundos. pega ele! Fazer outro Dragonfire, vamos, filho. Olha, outro Dragon. Ô, irmão. Eu tô matando minha família aqui, velho. Eu tô aqui na Disney aqui. Ih, ela Nossa! morreu, filha, você viu? Sumiu! Não vai roubar, filho. Não vai roubar. Nunca errei um smite. Nunca errei um smite. Já viu errando smite? Nunca viu. Você não quer jogar jungle? Como é que você vai responder? E se eu não pegar smite? Como é que eu vou errar, né? Exatamente. Smite não tem como errar se não perder smite. Todo doido esse menino. Você vai fazer? Você vai tentar solar esse arauto aí? Sneak? Faz aquele sneak lá. Aí, desmutei a live aqui, porque agora pararam, né? Olha, peguei no tempo! Olha, sneak! Quase! Ó! Quase! Vinícius, redenção tá pronta. Redenção tá pronta? Opa! Ai, Olha aí, bem fofinho. Farma esse negócio aí, farma. pá! Olha, a mina quer ser solada de novo. Vai, pode ir. Pela Ih, beleza. ih, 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 tô aqui na ai! ponta. Continua, Ai! continua, continua, continua. Continua porque. Ai! Ai! Vai, continua. Confia no Pio, olha o Pio. Confia no Pio. Ai! A torre vai me Confia no matar! Pio. Confia no Ai! Ai! Aê! Pio. Olha o Pio. Nunca critiquei!
Nunca critiquei esse Tarik maravilhoso! Ai, meu Deus. É muito pio, bicho? É você, filho. Já tô todo torto aqui, já confundindo aqui, já. Ó o menino, ó o menino. Ih! Ih, olha lá! Olha como que ele veio! Ih! Ih, farmei! Solari. Farmei! Tô chegando! Você não vai ficar sozinho, fofo. Ah. Eu tô com muito dano agora, você não tem noção. Ih, tô fazendo Baron, tô fazendo Baron! Vamos lá, gente. Baron, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nós consegue. Foda-se. 2 contra 5. Oi, Highlight. Chegamos. Oi, YouTube, Highlight Gameplay. Mechanics. Rouba o Baron. Rouba o Baron, pega, pega, pega. Rouba o Baron. Já começa já. Dessa merda. Triple kill e. Não, double kill e Baron. Aí, ó. Tá vendo? É assim. Highlight Gameplays. Tem alguém falar que nós não é main. Highlight Gameplay, boys. E cinemontagem Tarik and Nezus. Cinemontagem Tarik. Tarik and Nezus. Amazing, man. Sai daqui, Ward. Ó, tinha um negócio aqui. Você viu ali? Ó, o negocinho ali, tem um negocinho meio negociado. Ai, ó, ai. Ah, aí eu não aguento. Olha, peguei também. Aí eu não resisto, vai. Bate nele. Ah, vem cá. Ah não, eu tenho meu Q toda pega hora, essa filho! Falta, pega essa falta. Eu tenho meu Q toda hora agora, mano! Volta pega, aqui! Pega essa falta aí, isso! Vamos, vamos! Agora eu tenho meu Q. Nossa, é só socar isso aqui, ó! É só socar meu Q! Toma pega, Minion! Pega. Toma outro. Ai, eu mato um Minion! Isso! Tá! Não, vem cá agora! Não, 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 não! Me desafiou, me desafiou! Vem peguei, cá! Peguei! Pegou! Isso! Aqui, ó! Tá! Matei também! Gostosa! Quer dizer, perdi esse jogo aqui, né? Quem falou que nós ia perder esse jogo com o Nasus aqui, que isso aqui é maravilhoso? Pra quem nós precisa de Minion? Vem cá. Ah, isso aí, Minion pra quê? Tá na torre também. Mete paulada na torre também. Vamos ganhar essa bosta, pronto. Aí você manda assim, ó, no ar, ó. Olha lá o Nasus todo rebolando, maestria 5, olha lá, todo torto. Entendi, não. Não dá pra atender, né, velho? Não dá pra atender, não. Se nós perder de main, velho. Esses meios. Toma esse coração pra você, seu fofo! Vai o coração nesse cachorro. Nossa! Maestria emblema de maestria aqui. Olha esses emblema bonito, gostoso. Cadê o Zé? Deixa eu ver. O Zé meu aqui, todo fofo.